Olá, meu nome é Constantino Giovanni e estou aqui para convidar a todos para o primeiro Congresso Integrado de Pediatria do Nordeste, a se realizar do dia 1 a 3 de maio, entre Petrolina e Juazeiro. Eu sou professor associado de pediatria da Universidade Federal da Paraíba e coordeno as atividades de pneumologia infantil na enfermaria e atendimento a pacientes com fibrose cística no ambulatório. Esse congresso é muito importante para a nossa região. O objetivo é não apenas integrar, mas divulgar a produção científica no nosso Nordeste. Aguardo todos lá e vou participar com a aula uma discussão falando sobre asma severa na criança. Vamos colocar a experiência pessoal que nós temos com esses pacientes e discutir um pouco com todos sobre o que há de diferente nesses pacientes quanto à fisiopatogenia da doença e os aspectos terapêuticos. Um abraço e espero encontrar todos lá.